pessoal, tudo bem com vocês? Privilégio você aqui, bora para mais um vídeo no canal. Rodrigo, diz aí, Kazin 2018, sedã manual. É um bom carro para viagem? O que, que você acha? Rapaziada, eu vou dizer para você aqui, ó. Eu tenho utilizado esse carro aqui aproximadamente aí, acho que 5 meses já. E tenho feito bastante viagem com ele. Tenho utilizado bastante ele em rodovia. E vou dizer para você aqui, ó, eu gosto bastante da posição de dirigir dele. O conforto aí, a gente tem vídeo no canal falando sobre o conforto do carro. Um conforto que eu acho que para o preço do carro, acho que tá condizente, tá? Então assim, para utilização aí de viagem, o porta-mala dele é legal. E aí eu digo assim, ah, eu tenho gostado sim, moçada. Você está querendo comprar um carro desse daqui para viagem? É um carro que responde muito bem. Esse aqui é um manual, né? Então assim, é esse motor 1.5 atrelado a esse câmbio manual aqui, para mim deu muito certo. Eu gostei, gostei bastante. É um carrinho que tem força em baixa. É um carrinho que rende muito de alta. Então assim, eu particularmente não esperava que fosse ser tudo isso daqui, tá? É minha opinião pra você. E assim, se você... Ah, Rodrigo, mas dirigindo várias horas aí, ele é cansativo? Ó, moçada, não é aquele negócio, né? Não é aquele carro confortável, tá? Mas atende bem. Poxa vida, pelo preço que ele tem, pelo que é entregue nele aqui com relação a conforto, ah, eu acho que é bacana assim, viu, moçada? Eu digo pra você aí, ó, ele tem uma posição legal aqui pra você sentar no cockpit aqui. Eu, por mim, ainda colocaria o banco um pouco mais pra baixo aqui, mas ele não desce mais que isso aqui, tá no limite aqui, tá? E o campo de visão é legal. Então assim, você tá na rodovia, você consegue enxergar muito bem lá no retrovisor, a parte traseira. E é um carrinho que agrada bastante, é um carrinho que responde bem em retomada. É um carrinho que você tá aí andando numa certa velocidade, você precisa fazer uma ultrapassagem, o carrinho responde bem. Então assim, eu particularmente gostei e recomendo, tá? Eu acho ele assim, né, ó, o que eu percebo desses carros aqui, por ele ser alto, né, vamos dizer assim, uma suspensão que parece que é um pouco mais alta, você percebe que quando você chacoalha ele, você balança ele assim, né, ele não tem uma resposta tão instantânea, entendeu? Então é um detalhe, né, que eu gosto mais de carro assim que copia mais o solo, né, copia mais o chão assim. Você precisa fazer alguma movimentação com o carro, ele já copia, né, copia bem o piso, você tá passando aqui e tal. Eu gosto mais assim. Mas o carro, para utilização aí, como mencionei para você em viagem, eu recomendo bastante, ó. O único detalhe que eu diria aqui que faz a falta nesse carro para mim em viagem é o descanso de pé aqui, moçada. Não tem, cara. Eu não sei se o automático ele já traz ali. Esse daqui, por ser manual, como ele tem a embreagem aqui, sobra um espaço muito pequeno aqui no canto. Igual eu trabalho utilizando sapato de segurança, né? Eu tô dirigindo aqui com sapato de segurança. Então, às vezes incomoda. Às vezes você encosta o pé aqui na embreagem. Então isso daí não é legal, entendeu? Aí não é legal. Esse é um ponto que eu diria assim, que você quer esticar a perna, atrapalha, beleza? Então é minha humilde opinião para com você aí, e espero de alguma forma ter te ajudado aí, beleza? Um grande abraço, até mais, tchau, tchau!